Bom dia, meu povo. Estamos aqui, ó, no toco do Cachoeira Alta. Dali a minha galera, os meus clientes do restaurante. E daqui a pouco nós vamos começar a preparar um doce de mamão verde. Aqui, ó. Não tem miséria aqui não. Caminhoneiro também é gente. Pois é. Daqui a pouquinho um abraço pra todo mundo aí. Foi.